Definitivamente, o domingo em Araraquara foi bem mais charmoso. Logo pela manhã, neste posto, na Fonte Luminosa, estavam reunidas as motos que fizeram parte da vida desses apaixonados no passado e que hoje sobrevivem graças ao amor pelas magrelas. O primeiro passeio duas rodas reuniu lambretas, vespas e motos antigas dos mais diversos modelos e cores. A gente, como tem sempre eventos de carros antigos, e nós fomos num evento em São Paulo de passeio de Vespa e lambretas, nós decidimos fazer o primeiro nosso aqui. Então se reunimos um grupo de amigos e trouxemos esse monte de lambreta e Vespa e as motos antigas. É um verdadeiro museu a céu aberto, né? Ah, é, né? Para quem gosta, é maravilhoso ver as lambretinhas antigas aí. E como é que faz para conservar desse jeito aí, onde vocês encontram peça? É uma verdadeira caça ao tesouro. Mas hoje em dia, como tem muita gente no Brasil inteiro fazendo, eles estão refazendo as peças de novo. Então hoje você está achando bastante coisa para reposição, novas, usadas. À disposição dos curiosos, um pouco da história das motocicletas. Modelos das décadas de 50, 60, 70, com o mesmo brilho e charme de suas épocas. Essa vermelha é a mais antiga lambreta em exposição. É italiana, de 1957. Os detalhes são impressionantes. Foram compradas 3 antigas para que essa fosse restaurada com tamanha perfeição. Nós estamos aqui com o Toninho, que além de organizador, é o dono da maior preciosidade aqui das lambretas. Essa lambreta é de 1957, Toninho? 57. A lambreta é uma lambreta Standard. Tem a Standard e tem a lambreta Luxor. Essa é a Standard. Veio da Itália em 1957, Giuseppe Innocenti que inventou a lambreta. Como é que você conseguiu ela? A lambreta, quando ela veio para o Brasil, a maioria das pessoas compravam na época, né? Depois parou, veio a moto, aí abandonaram as lambretas. Agora nós estamos garimpando as lambretas para poder fazer. Compra de 2, 3, faz uma. Essa aqui foi a mesma história, você comprou mais de uma para conseguir fazer ela? Uma história. Comprei 3 stands, das 3 eu fiz uma. E é sempre assim? E é sempre assim com a maioria das lambretas. Tem gente que ainda tem em casa uma preciosidade dessa e não sabe o valor que tem cultural, histórico? Tem muita gente que tem guardada e não anda, não deixa ver e não vende. Tem aquele que tem, fica jogado e não sabe o valor que tem. E não sabe o valor que tem. Aí a gente descobre, vai lá, compra. Eu cheguei até a ganhar lambreta já. E cheguei a pagar caro de outras lambretas, entendeu? Realmente é uma paixão. É paixão desde molequinho. Outras igualmente raras e bonitas também se destacam pela peculiaridade dos detalhes e acessórios característicos de sua época. Acontece que a maioria dos proprietários de carro antigo, também tem Vespa, lambretas, que contam uma história, porque elas tiveram a sua época, andaram, né, na juventude com essas lambretas e Vespas, e hoje está se restaurando essas máquinas. Então o clube resolveu também, não só a partir de agora, a movimentar os carros antigos, também com motos antigas, lambretas e Vespa. Quer dizer, está trazendo uma tradição, porque você sabe que isso é uma paixão, né? Isso entra no sangue e não tem como ser diferente. Então você vê, nós tínhamos um evento programado para reunir aí entre 15 e 20 lambretas, Vespas e motos, e olha a quantidade que nós temos aqui, já está superando, nós estamos chegando na casa de 40. Quer dizer, muita gente na cidade tem lambreta e Vespa e a gente não sabia e não via. Né? E com a colaboração de vocês da imprensa divulgando o evento, olha o resultado que nós estamos tendo. Então eu acho que daqui para frente a tendência é crescer. Outro apaixonado pelas lambretas é o seu Luiz Ventrilho. Ele foi corredor entre 1977 e 82. Campeão interestadual de corridas de lambreta, ele veio para a exposição para lembrar do passado. Bom, agora nós vamos falar com o Luiz Ventrilho, que ele é um ex-corredor de lambreta e Vespa. Correu de 77 a 82, é isso, Luiz? 82. E dava para correr com as lambretas? Dava, perfeitamente. Na época ela eram as Ducati de hoje. E esse aqui é um modelo que o senhor correu também, o senhor usou um modelo semelhante a esse? É semelhante, bem semelhante a que eu corri na época. Como é que funcionavam as corridas? Eram circuitos de rua. Havia aqui no estado de São Paulo, aqui em Araraquara, Jaú, e Bauru, outras cidades aqui do interior. E também havia competição no estado de Minas e no estado de Goiás também.
senhor imagina 50, 40 anos depois, o senhor ainda veria essas raridades inteiras desse jeito e pessoas motivadas por essa paixão? O senhor imaginava lá no passado que 50 anos depois o senhor ia ver isso aqui ainda? Não, não. Se eu soubesse disso, eu tinha guardado algumas para mim. Hoje o senhor não tem nenhuma? Não, nenhuma. Mas veio aqui matar a saudade. Ah, com certeza, né? Mas tem meus amigos aqui que estão fazendo uma coleção delas aí, são amantes das lambretas, das vespas. E perfeitamente eles estão aí com alguns modelos aqui, que está perante aqui. E a gente está muito feliz com isso. Traz muita lembrança? Traz bastante. Inclusive eu vou andar com uma, acho que até a cidadezinha próxima aqui, e eu vou matar um pouco a saudade. Metade desses modelos só puderam chegar até aqui graças ao Maná. Mecânico, conserta e restaura motos e lambretas antigas há quase 40 anos. Quando começou, não tinha motocicleta, era só lambreta, certo? Lambreta e Vespa. Então nós começamos com a lambreta, com a Vespa e estamos até hoje no ramo, né? Agora, atualmente, restaurando, né? Restaurando, ressuscitando as coitadas que estavam encostadas, né? Agora, quando você começou, dava para imaginar que quase 4 décadas depois elas estariam assim inteiras ainda? Não imaginava não, certo? E hoje eu estou feliz por isso, certo? Muito feliz por isso. Quando o senhor olha aqui, mais de 90% aqui já passou pela tua mão, não é? Dá um orgulho ver todas elas juntas? Vamos dizer que 50%, certo? Passou pela minha mão, certo? E tem aqui presente, tem 4 que foi eu que restaurei completamente, certo?